A região dos Lagos foi o local escolhido para a realização do treinão preparatório para o Unifeb Music Room, evento esportivo promovido pelo Centro Universitário da Fundação Educacional de Barretos e que acontece em 8 de outubro. Teve corrida, caminhada e dança. É um evento que se consolidou, né, pela qualidade da execução. Nós conseguimos envolver a população não só de Barretos, mas também da região toda. Inclusive, pessoas de longe vêm participar do evento, né? A exemplo do ano passado, esse ano nós teremos uma equipe de Ilhabela participando. Então, eles viajam vários quilômetros para prestigiar o evento. Isso nos deixa muito satisfeitos, porque é um evento que começou com pequenas pretensões e hoje nós conseguimos atingir muitas pessoas, né? Alguns participantes aproveitaram o treinão e anteciparam as suas inscrições para a quinta edição do evento. musicrun.unifeb.edu.br. E o pessoal que já está inserido em alguma equipe, alguma assessoria esportiva, pode entrar em contato com unifebmusicrun@gmail.com e solicitar uma planilha para inscrição coletiva em condições diferenciadas. O evento contou também com a presença de professores e alunos do curso de Educação Física do Centro Universitário, que ressaltaram a importância da atividade física para as pessoas de todas as idades. Primeiro é divulgar para a população em geral, para os colegas, parceiros das diversas academias, né? E o evento principal, que será dia 8 de outubro, que é o nosso foco principal. E fazer também que a população se mobilize, aprenda a se movimentar, que nós sabemos hoje que a atividade física auxilia aí na qualidade de vida em geral das pessoas, e muitos ainda estão muitos ociosos, né? E o objetivo é esse, é fazer se movimentar. A gente faz o curso de educação física porque adoramos o esporte, então temos praticamente que a obrigação de estar ajudando a promover o evento e competindo também para incentivar outras pessoas que estão no sedentarismo a continuar junto com a gente ali a buscar uma melhor forma física. Eu também estou na Educação Física Licenciatura, a gente é colega de classe e somos alunos do Douglas também. Ainda mais incentivo, até na hora de correr a gente pensa em desistir, mas a pessoa está do lado e fala, não, vamos até o fim. E a partir do curso que a gente começou a iniciar na corrida também. Mais informações sobre o evento no site ou no e-mail. Lembrando que equipes esportivas podem fazer inscrições coletivas. Música.